Pivenone. Pivenone, o Sérgio, ele quer ir embora. Ele não pode ir embora, é a chance da vida dele, ele tem que ficar. Faz alguma coisa, por favor. Serafina, por favor, meu anjo, vá até lá, fala pro Sérgio, vem conversar comigo. Diga pra ele que eu preciso falar urgente. Diga que eu tô esperando aqui no quarto. Tá bom. Não teve problema nenhum. É, nenhuma joia foi roubada. Não, tá tudo certo, é verdade. É, os jornais exageram um pouquinho. Tá, eu dou o recado, sim. Tá joia. Bom dia, que horas são? Bom dia, são 10:30. Ah, não consegui dormir. O telefone tocou a manhã inteira a lavar. Pois é, e eu fiquei atendendo o telefone que tocou a manhã inteira. Verdade, todos os conhecidos estão ligando por causa da notícia no jornal, né? Ai. Ah, mas isso é maravilhoso, Alabá. Nossa, valeu a pena ser acordada. Bom, pena que eu não tenha conseguido nenhum ferimentozinho nessa, hein? Roberta, credo, por que você tá falando isso? Ah, era hora de eu baixar o hospital, né? Hospital dá uma publicidade danada, amiga. Ai, você já lê os jornais? Já li. A notícia, por enquanto, saiu num jornal só. Também pelo horário que aconteceu tudo, né? Agora, noticiário eu vi no SBT, viu? Ai. Já na internet, minha filha. Olha, tá bombando. Casa de Roberta Vermon foi assaltada. Tá em todos os sites, Roberta. Todos. Isso é bom. Agora os jornais de amanhã é que vão fazer a festa, né? Olha que foi um susto daqueles, hein? Mas tá rendendo uma promoção danada. Promoção, Roberta? Eu nunca passei uma paura tão grande na minha vida, promoção. Que nada, foi tudo bem, tudo certo, maravilhoso. Ah, isso tudo tá rendendo uma publicidade grande pro nosso filme. Sei, imagino. Olha, falando nisso, um produtor te ligou, viu? É? Quem é? O produtor brasileiro. E o que ele queria? Ah, ele falou que ele aceita todas as suas exigências, que tá tudo certo, enfim. Ah, ele falou também que não é pra perder de vista o tal rapaz. Porque ele deu uma ótima publicidade pro seu novo filme. Ah, mas essa rapaziada de hoje em dia é pouco. E o Sérgio é muito corajoso. Nossa, ele é gente do povo, né? Mora em cortiço. Uau! Mas sabe que isso que você falou é uma verdade? Porque a Rosa que é a Rosa, naquela confusão do botequim, colocou um maluco nocaute? Imagina o Sérgio. É. Que eu conselho, menina. Nem pense em se meter em briga com o Sérgio, com Rosa. Eu não, Deus me livre. Nem eu. Bom, agora a gente tem que pegar esses jornais, essas revistas e mandar lá pro meu empresário da Europa, hein? E ele que se vire, porque isso tem que sair em pelo menos 5 ou 6 revistas internacionais e comentários sobre o novo filme. Ai, por favor, me dá, que eu quero ler. Saiu na capa. É. Entra! Pivenone, o Sérgio tá lá arrumando a mochila dele. Vai embora. Minha Serafina Rosa, por que está tão preocupada? Ontem à noite, no pátio, estava tão apaixonada. Ontem à noite? Peraí, Arlequim, você estava me espionando? Não foi preciso olhar, nem ver sua cena de amor. Daqui de dentro, escutei o seu coração batendo tal qual um tambor. Arlequim, eu que confiava em você, hein? Tá me saindo um abelhudo. Eu não sou abelhudo, não. E não vou contar pra ninguém. É que sabendo que você é feliz, eu fico feliz também. Depois estava tudo tão bonito. A noite, vocês, o luar. Desde o começo eu sabia que vocês iriam se apaixonar. Sim, é, Arlequim. Você, melhor do que ninguém, sabe de tudo que aconteceu.
Você sabe muito bem que a minha relação com o Dr. Claude é puramente comercial, que não tem nada sério. Nosso casamento é de mentira. Aliás, tudo entre a gente é de mentira. No amor, a mentira é verdade. E a verdade é mentira. O amor enlouquece o coração da gente. Deixa todo mundo com paixão demente. Ei, eu não gosto assim do Dr. Claude, não. Não gosto, não. Não há quem possa entender os caprichos da mulher. Não diz nada se não gosta. Diz sempre não quando quer. Mas, Arlequim, eu não vim aqui falar de mim. Eu tô preocupada com o Sérgio. Ele vai embora. Falei pra ele vir aqui, ele não quis vir. Disse que agora não tem jeito, que não tem conserto. Morre um afeto, nasce outro. Passa um desejo, outro vem. Depois de um sonho, outro sonho. De tantos que a vida tem. É, Arlequim, nisso você tem razão. A gente pensa que não vai sonhar mais. A gente dá uma escorregada e começa tudo de novo. Mas como é que a gente vai fazer pro Sérgio entender isso? Como é que a gente vai convencer ele a ficar? Você conhece o meu segredo. É o de saber desejar. Quem deseja com o coração, tudo pode alcançar. Quando a fé no coração, tudo podes alcançar. Tu estrela guiar-te-á para o teu bem. Ai de nós, sem luz, sem paz, sem noção do bem e o mal, sem o bem que a crença faz ao sol. O dedo invisível do tempo modelando nosso destino. No barro da vida é um velho girando, virando menino, sonhando sons, criando asas e as asas pisando. Mas sabe, eu tô com o coração dolorido, mas dolorido mesmo. Porque a Rosa Batateira, ela foi grossa comigo, ela acabou xingando eu. Oh, mas é muito chato quando a pessoa não sabe ser gentil. É grossa com os outros. Isso é uma falta de educação imensa. Ai, que dor, viu, Terezinha? Que dor, mas eu tenho certeza que Deus, quando fecha uma porta, ele abre um janelão. Eu vou procurar as minhas antigas freguesas, sabe, de faxina. Quem sabe elas têm um servicinho pra mim, né? Olha aquele maluco correndo. Que será? Nossa Senhora! Nossa, deve estar correndo da polícia, né? Não te falo, tirando você e eu desse cortiço, é tudo gentinha. Olá, oi, bom dia. Por que tá correndo assim, Colibri? O que aconteceu? Vocês não viram o jornal, não? Não, que tem jornal? O Sérgio, ele apareceu junto com a Roberta Vermão e os ladrões. Os ladrões, não te falei, Antoninha, não te falei que esse menino mais cedo, mais tarde, ia acabar na mão da polícia? Nossa, tão bonito, um rapaz tão bonito. O que foi que ele roubou? É ladrão? Que roubou? Coisa nenhuma. Mas vocês duas, hein? Não espera nem a gente terminar de falar, mas que coisa, Deus me livre. Quer saber de uma coisa? Ó, não conto mais nada. Tchau. Que coisa mais mal educada, hein? Ei, a gente não falou nada. Ah, quer saber de uma coisa? Pega o seu jornal e a sua notícia, sabe o que você faz com ela? Chato. Mas sabe o que eu vou fazer também? Eu vou agora lá na banca do senhor Rodolfo Silote, que ele é assim comigo. Uhum. Eu vou pedir pra ele me mostrar as notícias do jornal, que ele me deixa ler o jornal de graça, então... ele me deixa ler as revistas de fofoca de graça. Vamos lá comigo. Vai, vai. Não, eu tô cansada, não vou andar. Vamos lá. Ai, um pedaço. Sérgio! Vocês viram o Sérgio por aí? E a Dona Joana? Também não. Dona Joana! Sérgio! Ô, Dona Joana! Olha o que é isso, minha filha? Ô, Dona Joana, a senhora já viu o jornal? Não. Tem uma notícia na primeira página do Sérgio. É mesmo? Deixa eu ver.
que houve? Olha aí. Ei, rapaz, você, hein? Não contou nada pra ninguém. Deu uma de James Bond, prendeu o bandido e não contou nada pra ninguém. Mas que você tá arriscando a vida, garoto? Não foi nada, pô. É que tinha uns ladrões lá na casa da Roberta Bermão e a gente prendeu os caras. O que que tá acontecendo? Como que tá acontecendo, seu Afrânio? Olha só o jornal. Tem uma notícia do Sérgio. Ele salvou a Roberta Vermão e uma amiga dela de serem assaltadas. E o jornal ainda tá dizendo que ele vai trabalhar no próximo filme com ela. A própria Roberta tá dizendo que o papel do Sérgio é super importante. É tua chance, cara! Deixa eu ver o jornal, vai, Juna. Ah, peraí também, você. Mas, menino, como é que você se mexe numa encrenca dessa? Como eu já disse, relaxa, tá? Não foi nada. Isso aí é coisa pra vender jornal, pô. Nossa, olha. Bens a Deus, isso que foto boa, hein? Ó, com esses dois mulherão do lado dele. E se me acontece um negócio desse aí uns anos atrás, eu acho que a Bonanima me matava. Nossa, Afrânio. Sérgio, é a tua chance, cara, é o que você esperava. A tua grande chance. Você vai ser astro de cinema, Sérgio. O que será que tá acontecendo? Você teve fé e soube desejar, Serafina. Vamos lá, Pipinone, vem. Você não vai deixar passar essa, hein? É, não pode não. Mas você sabe que ele tem razão. Ai, mas isso é oba-oba. Vocês não estão vendo que isso aí é pra vender jornal, gente? Não, não. Eu conheço esse negócio. Eles não vão perder essa publicidade toda? Imagina, eles não vão deixar você sair do filme. Ah! O que houve? Mas como que aconteceu, Fina? O jornal, o Sérgio tá com tudo! Seu Pimpinone, o Sérgio conseguiu. Olha só o jornal. Ele vai fazer o próximo filme com a Roberta Vermont. Ah, isso eu sabia, gente. Isso todo mundo sabia. É, mas agora, ó, tá documentando. Tá tudo aí no jornal. Mas, Sérgio, você se arriscou muito, seu maluco. Como é que foi isso? E o pior do céu, não foi nada demais, filho. O jornal tá exagerando. Não, senhor. Conhecendo você como eu conheço, eu tenho certeza que o jornal não tá exagerando em nada. Agora me fala. Você vai mesmo embora? Não. Não tem como não ficar, né? Mamãe, mas você sabe o que está acontecendo aqui? Por que essa reunião aqui? Nada demais, pai. É que o Sérgio agora não vai mais embora. Dá uma olhada. Deixa eu ver. Ô, Sérgio, parabéns, hein? Bom dia. Bom dia. Oi. Bom dia, doutor. Bom dia. O que aconteceu? Você não está sabendo? Você não leu o jornal hoje? Não, eu tava tão nervoso hoje que nem tive tempo de ler o jogo. Olha aqui. O Sérgio salvou Roberta Vermont de ser assaltada. Onde isso? Na casa dela. Esquisito, hein, Pimpa? O próprio noivo obriga a própria noiva a chamar ele de doutor. Força do ato, seu Afrânio. Não liga para isso, não. Não complica, seu Afrânio. Tá tudo bem, então? Não aconteceu nada, não, né? Não, tá tudo bem. E... ainda bem. O que você veio fazer aqui? Ué, o noivo veio visitar a noiva. Parabéns, Sérgio. É, eu vim conversar contigo e com o seu Giovanni. Foi sorte que eu peguei o seu Giovanni saindo. É, podemos? Sim, podemos ir. Com licença, com licença. Vamos, Serafina. Eu sei, esse cara aí me pegou no meio do caminho, que eu tava indo lá pra porta do colégio pra vender meus doces, e disse, eu não quero dizer nada agora. Vamos ter uma conversa em casa. Vamos lá. Tá bom. Gente, daqui a pouco eu volto. Sérgio, legal você ficar. Tchau. Ai, tá vendo, né? Vocês estão vendo como é alegria de pobre, gente. Alegria de pobre dura um pouco. Aí nós estamos aqui comemorando entre nós, feliz da vida que o Sérgio aí tem a chance dele. Aparece esse chanto pra acabar com a nossa alegria. Esse cleptomaníaco depressivo acabar com a alegria da gente. Me segura! Zafrânio, calma. Doutor, o senhor aceita o cafezinho? Fiz um bolinho de fubá, tá quentinho, acabei de fazer. Que é? Ainda mais a senhora é sempre tão gentil, né? Visita assim de surpresa, pega a gente desprevenida, né? Sim. Mas não, obrigado, mas eu realmente prefiro ir direto ao assunto. Bem, então vamos sentar, é tudo de pé. Senta aí, doutor, por favor. Mas o que foi que aconteceu, doutor? Porque sempre que o senhor vem na minha casa, acontece alguma coisa grave, hein? É grave mesmo, é grave. E eu quero que o senhor saiba que eu pensei muito antes de vir falar com o senhor. Bem que os meus instintos estavam apitando aqui hoje, viu? Eu sabia que alguma ia acontecer, hein? Meu Deus, conta logo o que aconteceu, doutor. É doença na família? Não. Ficou pobre de repente?
vai ser preso pela polícia. Mãe, para, deixa o Claude falar que eu já tô ficando maluca. Tem mais alguém aqui na casa ou estamos só nós? Não, Terezinha e Dino já saíram. Ah, bom, porque o que eu tenho pra falar é muito sério. Coisa séria, é? Lá vem confusão. É, e confusão das grandes. Confusão, não é, meu Santo Antônio do meu coração? Mas que confusão é essa, doutor? Doutor, por favor, fala de uma vez. É o seguinte, eu preciso, a partir de hoje, que Serafina Rosa vá morar comigo no meu apartamento, é isso? O quê? Minha Nossa Senhora da Quiropita. Doutor, o senhor tá brincando, né? Se não tá brincando, tá ficando louco. Deixa eu te explicar. Olha, eu bem que imaginei que aquela história de ontem à noite fosse acabada nisso. O quê? Que história foi essa, filha? Me conta. Ontem de noite? Não, foi. Calma, pai. Não foi nada demais. É uma história tão louca que o senhor não vai nem imaginar. Mas que história louca? Doutor, explica direitinho essa história. Explica, por favor, porque... Sabe como é que é? A gente sabe que a nossa filha um dia vai casar, que vai sair de casa. Mas assim, de surpresa, a gente leva um susto. Como é que susto o quê? A gente leva é um colapso, uma síncope. O que tá pensando, hein? Me conta o que tá acontecendo, doutor. Calma, papai, não aconteceu nada demais. O Claude vai explicar. Mas, Serafina, o que está acontecendo? Você não me contou nada. Ué, mas eu também não sei exatamente o que está acontecendo. É que é pela conversa que rolou. Deixa que o Claude vai falar. Isso, obrigado, Serafina. Ah, então, Serafina, foi só uma conversa hoje à noite. Pai, desse jeito o Claude não vai conseguir falar nunca. Mas por que ele não fala? Alguém está segurando a boca dele? Mas fica todo mundo falando ao mesmo tempo, Giovanni, doutor. Por favor, explica essa história direitinho. Mas explica direitinho tudo que está acontecendo, pelo amor de Deus. Eu vou explicar. Bom, como vocês sabem, eu e Serafina já somos casados. Casado, coisa nenhuma. O senhor só assinou uns papéis, e uns papéis que eu nem sei o valor que tem esses papéis. Cala a boca, Giovanni. Deixa o doutor falar. Não, mas eu legalmente eu sou casado, sim. Claude, deixa que eu vou explicar, que do meu jeito eles vão entender. Papai, o negócio é o seguinte. A investidora americana mandou investigar a vida do Claude aqui no Brasil. Descobriu que ele é casado. Aí ela quis conhecer a mulher dele. Foi por isso que ontem à noite eu fui a essa festa. Ai, o doutor Claude apresentou você para a americana como esposa dele? Isso. E você não me contou nada. Escuta. Claro que vocês duas estão escondendo alguma coisa de mim. O que é que você sabe disso, Amália? Não sei de nada, Giovanni. Você não tá vendo que eu não sei? Mas, doutor, me conta, o senhor então apresentou a Serafina pra americana como a sua esposa? Isso. Mas que absurdo é esse? Mas eles são casados, criatura. E tão namorando, tão se entendendo. E quem que o senhor queria que ele apresentasse como mulher dele? Outra? Outra? Mas você não é mulher dele, filha. E você só assinou o papel lá. Casado mesmo é outra coisa. Mas então, pai, é exatamente isso que a americana não pode descobrir. Que o nosso casamento não é de verdade, que foi só no papel. Mas por que ela não pode descobrir? É porque, na verdade, ela tem horror a casamentos por interesse. E ela tá pensando que ela... Minha filha se casou com o senhor porque o senhor é rico? Não, mãe, é o contrário. Ela tá achando que o Claude se casou comigo por interesse. Espera um pouco. Ele mas interesse, que ele tem interesse em nós? Mas que é isso, doutor? Eu só tenho um carrinho de doce, hein? Mas olha, fica descansado, doutor. Porque se essa mulher vê a vida que a gente leva, a dureza que é a nossa vida, ela vai ficar muito tranquila, hein? Não, senhor Giovanni, o senhor não entendeu. Ela não pode saber que eu casei com Rosa só pra ficar no Brasil. Se ela descobrir isso, ela provavelmente vai cancelar meu contrato. E o Claude vai perder um negócio de 10 milhões de dólares. E você? Você sabia disso tudo, Amália? De tudo, não. E do que você sabia? A Serafina me contou do negócio do doutor.
Mas deixa ele explicar, Giovanni. Deixa ele explicar. Doutor, então o senhor apresentou a Serafina como sua esposa americana, né? E agora quer que a Serafina vá morar no seu apartamento? Por quê? Mãe, sabe o que é? É que eu fiz uma amizade com essa americana. Ah. E ela resolveu ficar 2 meses aqui no Brasil. Ah. Aí, nesse meio tempo, ela vai me ensinar como é que eu devo me portar na sociedade. Ah, mas isso não é ruim. Isso é pelo contrário, isso é muito bom. Ela precisa aprender essas coisas. Aqui em casa nunca se fez essas coisas. Nunca foi preciso, ó. Mas ela vai casar, quer dizer, ela já é casada, mas quando ela casar de verdade, ela vai saber se portar, não vai fazer besteira, vai saber como é que anda, como é que age uma dama da sociedade. Olha, né? Olha que vamos parar com essa conversa, porque filha minha não dorme debaixo de um teto que não seja este aqui de casa. E pronto, está decidido, e não se conversa mais. E olha, eu acho que vocês todos estão ficando malucos. Que conversa louca é essa, hã? Oh. Doutor Maravilhoso Frazão tá voltando aí. Ai, vou perguntar pra ele. Joga isso. Ai, desculpa, doutor. Frazão, será que eu poderia mostrar uns desenhos pro senhor que eu fiz? Tava pra te mostrar um tempão, só que não tive tempo. Vê o que que o senhor acha. Vamos lá, Gurgel. São muitas plantas, você fez com o maior carinho, eu tô vendo aqui, mas eu tenho que assinar isso aqui primeiro. Faz um favor pra mim. Deixa lá na sala, que assim que eu puder eu vou lá e vejo com calma, assino tudo direitinho, tá bom? Sim, senhor. Eu vou separar tudo e te deixo lá. Obrigado. Obrigado, Gurgel. Doutor Frazão, eu posso fazer só uma perguntinha pro senhor, assim, rapidinho? Até duas. Ai, como é que foi a recepção ontem, hein? A recepção ontem, Janete? Foi bacana. Foi bom. Faltou você. Ah, pois é. Não fui convidada, né? Aliás, acho que aqui do escritório ninguém foi, não. Só o doutor Egídio mesmo. Egídio, doutor Egídio. Ele tava lá. Janete, o Claude já voltou? E ainda não. Nossa, mas ele saiu tão nervoso. Eu acho que não levantou de muito bom humor hoje, não. Coitado do Claude. Ele tá cheio de motivos pra estar assim também. Com licença. Falou, Janete. Ô, Janete, com maior respeito, vem cá. Você tá linda, desculpa falar isso, mas você tá linda, tá um charme, cada vez melhor. Ai, obrigada. Além de estar bem bonita, você também tá melhorando muito no trabalho. Tô pensando seriamente em te dar uma promoção, um aumento. Ai, doutor Frazão, não acredito, obrigada. Ai, desculpa. Doutor, muito obrigada. Valeu. Boa, Janete. Janete, o que foi isso? Como? Jura que você perguntou pra ele sobre a recepção de ontem? E vocês acham que eu ia aguentar segurar minha curiosidade? E ó, não vou te enganar não, mas o doutor bonitão ali bem que arrasta umas asinhas pra você, viu? Ah, mas ele fala assim com todo mundo. Todo mundo não. Comigo ele é bem formal. Engraçadinho. Ah, bom, gente, eu preciso levar esses desenhos lá, porque daqui a pouco o doutor Claude chega e vira esse escritório de cabeça pra baixo. Você não quer levar não? Olha que eu levo, hein? De repente, tá famoso. Tá lá no jornal, na foto com a Roberta Vermonte. É muita sorte, hein? Sérgio, você tanto pediu que sua vez chegou, hein? Não chegou a vez. O que chegou foi a chance. E como meu velho pai dizia, chance sono grazie divine. Ah. Tem que segurar com as duas mãos, Sérgio. O bom é fazer um trabalho excelente e honesto. Amém, seu Pepinone. E de verdade, isso é tudo que eu mais desejo na vida. Filhinho, depois você vai lá falar comigo? Quero falar com você. Vai lá. Tchau, Joana. Tchau, Joana. Parabéns. Parabéns. Você, Colibri, vem aqui. Vem aqui, Colibri. Faz favorzinho pra mim. Fala, dona Pepa. Colibri, preciso de um favorzinho seu. Se alguém perguntar por mim, você disse que eu tive que dar uma saidinha rápida, mas eu já tô voltando, porque inclusive eu já marquei minha unha pra fazer, tá bom? Claro. Onde é que a senhora vai?
Eu tenho que dar satisfação da minha vida pra você? Ué, mas a senhora não acabou de pedir pra eu dizer que a senhora já volta? Exatamente isso que você tem que falar, que eu saí e já volto, só isso. Eu não vou dizer nada, tá? Sem educação. Ah, mal criado. Dona Pepa, a senhora vai sair? É, seu Pepinone, também agora? Quer saber onde eu vou? Depois me chamam de fofoqueiro, o que é que é isso? Ei, a raposinha já tá com as orelhas em pé, né? Pronta pra fofoca. É, olha aqui, não te mete, viu? Não te mete, não. Olha, bom, não vou nem falar, sabe? Porque eu não gosto de me meter com certo tipo de gentinha. Eu vou sair, mas volto logo. Dá licença, tá? Gente, com licença, tá? Que tem que ir lá fora com minha mãe. Um abraço pra você. Vai lá, Sérgio. Parabéns, lindo! Ô, meu, é Roberto Vermonte. Bom, cara. Já pensou, seu Pepinone? Chamou-me? Chamei. Eu tava aqui lendo jornal, sabe? Aí a mãe tava aqui pensando. É, eu não gosto muito de estar me metendo na sua vida, assim, me excluindo nas suas coisas, mas eu tava pensando que talvez não fosse interessante você ficar mentindo pra Roberta Vermont. Talvez fosse bom acabar com essa história de que você é a Serafina namora, dizer logo a verdade, que vocês são seus amigos, entendeu? Por que isso agora, hein? Porque talvez o Roberto Vermont não vai gostar de saber do que vocês mentiram pra ela. Mas eu não posso contar isso pra ela. Isso é a história da Fina. Eu sei. Isso é a história da Serafina. Você vai entrar pelo maior cano, uma história que não é a sua. É bom sua você... Mãe, mas não foi você mesmo que disse que eles não iam perder a oportunidade de ganhar com a publicidade por causa da história do assalto? Eu sei. E você acha bonito você ter uma chance na vida com uma história que não é a sua, uma história dela? Você tá estranho, mãe. Você parece até que não tá feliz que eu vou fazer um filme com a Roberta, poxa. Não, mas eu tô feliz, filho. Então, mãe, essa é uma oportunidade que eu tenho, é uma oportunidade de ouro. A porta abriu, eu tenho que passar, pô. Eu sei, filho, eu não tô querendo te criar dificuldade. Olha só, mãe, eu não fiz nada de errado, tá? Eu sei. A Serafina que me pediu pra eu continuar dizendo que a gente tá namorando. Depois eu salvei a Labaia Roberto com a melhor das intenções. Eu não pensei nada de filme, essas coisas. Eu sei, filho. Então, mãe, eu mereço tudo isso que tá acontecendo. Pô, e essa é a chance pra eu melhorar a minha vida. Me livrar também de tudo isso aqui. Tudo isso o quê? O anonimato, a miséria e a humilhação, mãe. Eu vou vencer. Eu vou vencer, mãe. Isso eu te garanto. Ai, Hugo, foi um susto enorme, viu? Mas foi bom pra eu ver, porque assim eu preciso melhorar a segurança aqui da minha casa, sabe? Pero... Roberta, ¿fue así tan terrible como dijo el noticiario? ¿O tú te aprovechaste para hacer tu marketing personal? Dime, dime, Roberta. Hugo! Ai, meu Deus do céu, imagina. Como é que eu ia brincar ou fazer marketing pessoal com assalto à minha casa? Nós tivemos, foi muita sorte. Eu não sei o que seria de mim, da Roberta, se não fosse o Sérgio. E a minha suerte também. Sim, claro. ¿Qué hago yo sin estas dos mujeres maravillosas en la película, ah? Y ni sin Sergio también, ¿no? ¿Él va mismo a hacer el filme? Vai. Olha, eu confesso que para mí también fue una sorpresa, viu, Hugo? Ah, mas él es tan talentoso. Se quedó muy guapo el chico en la foto del diario, ¿verdad? E olha que a foto nem foi tão generosa com ele assim, né? Você pode dizer que há uma química especial em la pareja, hein? Hugo, eu te conheço muito bem. Onde você está querendo chegar com isso, hein? Mirando as fotos de vocês dois juntos, em lo periódico, me passou por la cabeça uma ideia que pode ser fantástica para o filme. Hugo, ¿qué pensas tú de empezar con él un romance? No que sea verdad, no va a ser verdad. Podemos poner unas notas de revistas, en los periódicos, hacer correrse la voz, solo rumores, ¿entiendes? Hugo, ni pensar. Pero ¿por qué no, Roberta? ¿Por qué no? ¿No te das cuenta? Va a ser muy bueno para usted también exhibirse muy linda con el chico en las fotos. Mas
Imagina, Hugo. Com o Sérgio, não, não. Já está decidido, nem pensar. Pero por que não, Roberta? Não la entendo. Porque a namorada dele é minha amiga. E a amiga é violenta? Pero não vai passar nada entre os dois. É só um chiste, uma broma. Há tantas celebridades que lo hacen solo por publicidade. Posso falar? Namorada do Sérgio jamais aceitaria isso. Já está resolvido, tá? Nada de romance entre Roberta Vermont e o Sérgio. Sérgio de quê? Olha, pra ser bem sincera pra você, eu nem sei sobre o nome dele. Bueno, já puedo ver que ustedes não são íntimos. Para nada. Ai, que bom que você entendeu. Agora eu vou ficar mais tranquila, sabia, Hugo? Não, porque eu sou amiga da namorada dele, né? E o Sérgio, apesar de ser um rapaz assim tão jovem, ele é fascinante. Maybe it's life in the real world. Maybe it's all been my fault. What if I go? What if I leave? What if I show? Oi, mãezinha. Oi, minha filha. Que bom que você chegou. Já leu o jornal? Não, não, não tive tempo. Fui tentar arrumar meu cabelo, mas olha, mãe, ninguém merece essas cabeleireiras cafonas que tem por aqui. Só servem pra estragar o cabelo da gente. Tudo elas querem fazer uma escova progressiva, uma escova chinesa, uma escova marroquina, uma escova de chocolate, uma escova sei lá eu do quê. Não liga não, é que o povo acha que ter cabelo liso é chique. Mas me fala, o que que tem aí no jornal? O cafajeste do filho da costureira. O Sérgio? Na parte policial. É, só podia ser, né? Não, mas não é o que você tá pensando não, Cleide. Ué, o que que ele tá fazendo no jornal, então? Ao lado de Roberta Vermont. Parece que ele salvou a Roberta e uma amiga dela de um assalto, coisa assim. Ai, que engraçado. Agora o Sérgio deu pra trabalhar de segurança particular, é? Não, não, Cleide. Ele vai fazer um filme ao lado dela. Imagina! Ai, mãe, deve ser história. Eu falei com ele não me contou nada. Você tá encontrando com o Sérgio? Calma, mãe. Calma, relaxa. Ele não volta mais aqui. Mas deixa eu dar uma olhada nesse jornal, vai. Caramba. Ai, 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 ai. Será que era isso que ele queria me contar? E eu não deixei, mãe. Tá aqui, olha. Tá aqui a Roberta Vermont falando que ele vai fazer o filme dela. E é filme de Hollywood. Cleide, vá saber. Essa gente faz tudo pra aparecer. É, né? É verdade. No máximo, ele deve fazer aquele amigo do amigo que passa de bicicleta no meio do filme e dá um oi. Nem nome do personagem deve ter. Claro. Ninguém vai dar um personagem pra um pilantra como aquele, não é? Mas eu vou descobrir, Cleide. Eu vou até o cortiço e num segundo eu fico sabendo de tudo. Porque lá é só dar uma voltinha. Você fica sabendo de tudo, minha filha. Com licença. Você acha mesmo que teu pai não vai topar, né? Bom, não sei, mas do jeito que o seu Giovanni é, quando ele coloca uma coisa na cabeça, é difícil tirar, viu? Você não consigo entender como é que uma mulher da sua idade tem que pedir autorização pra fazer o que quer, pra ir onde quer. E quem disse pra você que eu quero? Mas se o seu pai topar, você vai, não vai? Vou. Se ele deixar, eu vou. Mas olha, eu vou fazer isso só pra te ajudar. Porque também não quero ficar na culpa de atrapalhar o seu negócio, né? Se teu pai podia olhar as coisas um pouquinho pelo meu lado, né? Afinal de contas, isso é um negócio, isso é só uma questão comercial. É, mas é aí que mora o problema. Pra ele é um absurdo a gente estar misturando negócio com casamento. Você ouviu a opinião dele, né? Ouvi. Ouvi e não concordo. Onde é que já se viu? Só por causa de uma temporadazinha que você passaria lá em casa, a gente tem que se casar na igreja. Não, mas eu também não quero isso.
E ela... Assim, casamento no papel, a gente até desmancha, né? Se divorcia e nunca mais olha na cara do marido. Mas casamento na igreja... Ah, eu... Eu não tenho vontade, assim, de desmanchar. Deus me livre de acontecer isso comigo. Claro, claro, claro. Onde o que que eles conversam tanto? Seu pai, hein? Podia ser um pouquinho mais razoável, afinal de contas, nós já somos legalmente casados. É. Então, trata de explicar essa legalidade aí pro seu Giovanni. Aí, eu cheguei pra ele e disse: Doutor Egídio, desculpa, mas faz mais de um mês que eu não recebo salário, né? E aí, o que ele respondeu? Tá bom, tá desculpado. Como assim, Janete? Não acredito. Um cara de pau, né? E o pior é que ele que tá nessa área de administração, de recursos humanos, né? Sabe o que a Silvia me disse? Que ele não paga os funcionários pra pegar esse dinheiro e investir no banco e ganhar um dinheirinho extra. Acredita? Será? Não duvido nada. Enquanto isso, a gente fica sem dinheiro pra comprar um pãozinho, né? Ai, meu Deus. Cruzes. Ai, Gu, é melhor você ir. É o Mr. Smith que tá chegando. Com licença. Bom dia. Bom dia, Mr. Smith. Por gentileza, minha chuchu beleza. Dr. Claude está? Ai, Mister, ele não está. Não. E Dr. Frazão? Dr. Frazão também não está, Mister. Eles não vieram ainda essa manhã. Ah, vieram, vieram. Sim, eles chegaram super cedinho, mas é que agora, nesse momento, eles não se encontram aqui na firma. Oh, yes. Bom, então, por favor, diga ao Dr. Claude que eu volto depois do almoço. Não, mas o Dr. Egídio tá aí, o senhor não quer falar com ele? Não, não, não quer incomodar o Dr. Egídio. Mas, não é incômodo nenhum, o Dr. Egídio ele sabe de tudo o que acontece aqui na empresa, tanto quanto o Dr. Claude e o Dr. Frazão. Alô? Oi, Dr. Egídio, é o Mr. Smith que está aqui. Uhum. Pois não. Não era necessário. O senhor aceita um cafezinho? Sim, um cafezinho. Mr. Smith, que prazer. Como tem passado de ontem à noite? Muito bem, muitíssimo bem. Eu e minha esposa estamos muito contentes. Elizabeth ficou muito impressionada com a recepção do Dr. Claude. Eu percebi isso mesmo. Vamos entrar, vamos conversar um pouco. Venha. Não, eu só passei para tratar de um assunto com o Claude. Eu não quero tomar seu tempo. Não vai tomar meu tempo. Vai ser um prazer a gente conversar e o Claude está chegando. Vamos, venha. Não é melhor voltar mais tarde? Não, não, não se preocupe. Claude, questão de minutos, ele deve estar aí. Vamos, vamos. Por favor, venha, venha, venha. Com licença. Pois não. Só um instante. Janete. Sim. Não deixe ninguém entrar nessa sala sem me avisar, entendeu? Ah, pois não, pode deixar. Por favor, Mr. Smith. Então, seu Giovanni, dona Amália, vocês tomaram alguma decisão? Bom, doutor, o Giovanni vai pensar. Eu vou pensar, mas eu acho que não. Ele vai pensar um jeito de fazer as coisas direitinho, né? E depois dar uma resposta. Claro, claro, eu entendo. Mas eu quero que vocês saibam que isso tudo é muito importante para mim e que eu preciso de uma resposta o mais depressa possível. Mas até de noite, doutor. De noite a gente chama o senhor e fala. Não, claro, claro. Seu Giovanni, por favor, entenda que eu não tenho nenhuma má intenção com Serafina Rosa. Claude, deixa. Deixa, Claude, deixa, que quando o pai empaca, é fogo. Vamos embora, que eu não tenho que passar na casa da Roberta para levar aqueles vestidos. Claro, claro, eu te levo, eu tô de carro. Como é? De carro? Vão sair os dois sozinhos de carro? Eu tô ficando louco. O que é, papai? Vai querer que eu leve o Sérgio junto? Não, o Sérgio é muito maluco. Ah, tá bom, pai. Pode deixar, pode deixar. O seu Giovanni tem razão, né? Ele já tinha me feito esse tipo de recomendação e eu tinha me esquecido. Bom, então eu vou e mais tarde eu passo aqui para saber da resposta. Eu vou acompanhar você até lá embaixo. Tá, tá bom. Seu Giovanni. Dona Amália, muito obrigado, viu?
E eu espero sinceramente que vocês entendam a minha situação. Uhum, tá bom, doutor. Bom dia e até mais tarde. Bom giorno, bom giorno. Bom dia. Ficando maluco? Precisava fazer esse escândalo? Só porque a Serafina resolveu sair de carro com o doutor? Não quero nada de carro com minhas filhas. Filha minha não anda de carro com qualquer um. Mas que qualquer um, criatura? Eles estão namorando que nem você pediu. Estão tentando se entender. E você tá atrapalhando. Pra mim, até num caso na igreja, é qualquer um. É. E a Terezinha, que tá sempre de carro com o Mirto? É isso, outra coisa. O Mirto, a gente conhece desde pequeno, conhece a mãe, o irmão. É, Giovanni, você não pôde continuar vivendo na Itália, que você nasceu, que você era bambino. Não pode. O mundo mudou, criatura. Mudou em nossos filhos. Vive nesse mundo. Meus filhos vivem na minha casa e tem que viver como eu penso. Ah, Serafina e o doutor já andaram tanto de carro junto. Gente, mas isso antes dessa história de apartamento. Mas é só de pensar, já fico nervoso. Muito bem. Então, Elizabeth, minha mulher, ela decidiu que estava na hora de trazermos os contratos para Claude assinar. Quer dizer, então, que a sua esposa ficou plenamente satisfeita com o que viu lá na recepção? Oh, yes, yes, ficou sim. Sabe, Dr. Egídio, a gente enxerga de longe quando as pessoas estão com boas intenções. E apesar de termos recebido uma proposta bem melhor da outra consultora, North White, os contratos vão ser assinados com os senhores. É. Era como eu imaginava. O senhor e Mrs. Smith são pessoas muito emotivas, muito sensíveis. Se deixam levar pela primeira impressão, né? Claro. Eu não estou entendendo direito. O que o senhor quer dizer? Não, eu quero dizer que apesar de ter uma proposta melhor, vocês se deixam levar pelo coração e assim perceberam as excelentes intenções do Dr. Claude. Nós não nos deixamos levar pelo coração, Dr. Egídio. Nós constatamos que Dr. Claude é um homem correto e não se casou por interesse. Não. Eu não sei se o senhor sabe, mas essa é uma das fixações de minha esposa. Não, claro. Não, eu sei, sim. Mas, de qualquer forma, eu fico muito contente de vocês terem tomado essa decisão tão rapidamente assim. Não foi tão rapidamente assim. É claro que, em outras circunstâncias, nós teríamos analisado talvez um pouco mais. Jeanette, e a Rosa, hein? Tá de licença. Nossa, estranho, né? Ai, tem muita coisa estranha aqui, viu? Ó, eu vou aqui no banheiro. Se meu telefone tocar, você atende. Por favor, tá, Tampinha? Pode deixar. Oi, Frazão, tudo bem? Nossa, eu tô acabado, sabia? Mais um dia de batalha. Ué, cadê a Jeanette? Ah, ela foi ao toalete agora mesmo. Eu preciso falar com ela, tá? Assim, pelo menos, não se arrependerão mais tarde. Com licença, senhores. Tô louco pra fazer um rock pra você.